Fala galera, beleza? Vamos aí estar configurando uma rede de Wi-Fi NET. Vamos estar usando aí o aparelho, que é um aparelho compatível com a velocidade de até 70 mega. O nome é Pace C6500, tá? Esse modelo aí que vocês estão vendo. Tá? Para a gente configurar o Wi-Fi, a gente vai estar usando essa seguinte informação aqui. Esse aparelho ele trabalha na frequência 2,4 GHz e ele. Na hora de você ir acessar o Wi-Fi, o nome da rede dele padrão que vai estar aparecendo é NET Underline 2G e os seis últimos números do MAC do aparelho, tá? No caso do seu aí vai ser um número diferente do que está aqui. No meu caso é 424 escola 42. A senha do meu Wi-Fi é os oito últimos números do meu MAC, tá? O MAC seria aqui, os oito últimos dígitos dele, tá bom? E depois disso a gente vai lá e acessa a página 92.68.0.1. Usuário é NET underline mais os seis últimos números do MAC. E a senha seria o MAC completo. Tá bom? Bora ver aqui na prática. Primeiro a gente vai lá no Wi-Fi para poder conectando. Como eu já coloquei a senha dele aqui, deixa eu só esquecer e colocar de novo para a gente ver lá como é que funciona. Tá? Aqui está os 12 números do MAC, eu apago os 4. E aí ele me conectou. Depois de conectado, eu vou lá na página da web. Número padrão 192.168.0.1. Entrei aqui no serial do aparelho. No meu caso aqui, como já tem algumas coisas salvas, ele sempre me aparece aqui, tá? Esse aqui é um Mac de um outro equipamento. Vou estar apagando. Aqui eu colei, eu vou deixar só os seis últimos dígitos. E a senha, como eu havia dito, ele é o meu Mac completo, tá? Então eu vou estar colando aqui, mas aí é o Mac completo do número do equipamento. Ele vai abrir então aí a minha página de configuração, né? Para vocês aqui, vamos direto em sem fio. Na aba sem fio, a gente tem aqui a parte de frequência, canal, né? Canal aqui você pode estipular. Se você tiver muita rede de Wi-Fi onde você mora aí e estiver dando muita interferência, você consegue chegar aqui no canal e deixar um canal específico, né? Mas no caso aqui a gente fala depois. Vamos aqui na rede primária. A gente vai alterar aqui o nome da rede, que seria o SSID. Eu vou colocar Ronaldo. Vou colocar underline 2G. Só para não confundir com outra rede que eu tenho. E a gente vem aqui na aba chave pré, tá? Como eu disse, ó, é os oito últimos dígitos do MAC, né? Aí a gente coloca aqui a senha. RU231183. Colocou isso, a gente coloca em aplicar. Aí automaticamente o meu Wi-Fi lá em cima ele já caiu, né? Eu venho aqui, ó. Tá Ronaldo aqui. RU 2383. Vou conectar. Conectado, pessoal. Simples e fácil assim, tá? Aqui, só dar uma atualizada, confirmar, ele me volta aqui para a rede. Beleza? Então aí tá a configuração do MTA Pace 3.0, compatível aí com até 70 MB. Pace C6500. Um abraço.